Objeto não identificado. Houston. Olha. Vou gravar. Onde que é o aqui, vídeo? Cadê ele? Tô gravando. Olha. Caraca, eu acho que eu... Não. É um avião ou um meteoro? É o pássaro voador. Ele gravou, ó. Só o ovo fresh. Vídeo. Olha o vídeo passando aqui. É o super. Oi!